tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vai ser arrumando a geladeira nesse jogo. Então, fique com o vídeo. Gente, vamos lá, né? Aqui, deixa eu ver os que temos aqui. Tem suco, tem ketchup, barra de chocolate, picolé, doce, refri, salgadinho, refri, ovos e morango. Agora aqui, gente, eu vou estar conversando que é com a minha prima que tá aqui. Então, aí eu vou botar o ovo aqui. Não, isso é refrigerante. Ai, refrigerante. Aí agora eu vou botar o refri. Aí ali vai ficar, vamos ver, uns ketchup. Deixa eu tirar aqui. Gente, desculpa ficar quietinha. Eu tô concentrada. Acho que não, também não cabe ali. Não cabe não, também não. Também não. Vai ter que ser isso. E ali vai ficar esse de tomate. Deve ser mais tomate.
Gente, vamos pra outra parte. Maria. Gente, desculpa, tá falando, chamando ela. Ela sumiu, tá? O que você tinha? Gente, que preguiça. Que tá frio, vocês nem imaginam. Aqui no Espírito Santo. Não sei se vocês mesmo daquela hora, só que não muda. Gente, meu celular descarregou. Vou ter que finalizar o vídeo, tá? E é isso. Beijos.